A santa paz de Deus aí a todos. Vamos com mais uma aula, né? Mas como sempre, deixa eu me apresentar primeiro. Meu nome é Jairo. E como sempre, aquela palavra de Deus para você. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Filipenses 4, versículo 7. Né, pessoal? Porque quando a paz de Deus está presente, tudo é calmaria dentro de nós. Nenhum mar agitado é capaz de nos amedrontar. Então fique na paz de Deus e vamos começar aqui com mais uma aula de rosas. Pessoal, esse risco foi que me enviaram, tá? Pediram para mim pintar e eu tô fazendo aqui. Não sei de quem é o risco, tá bom? Se vocês souberem, pode comentar aí, tá bom? Me pediram para fazer e eu vou tirar essa dúvida de vocês. Vamos descomplicar essa rosa. Primeira coisa, vocês têm dúvida com relação à cor de esfumado? Se a flor eu vou pintar de uma cor quente, o esfumado eu indico que você pinte de uma cor fria, para ter esse contraste quente e frio, para não ficar a pintura toda quente, muito gritante, né? Então aqui eu vou pintar uma cor quente, certo? Então aqui eu já venho para uma cor fria. Então eu posso ir com um verdinho, que é uma cor fria, ó. Cor fria. Posso ir com um azulzinho. Eu vou com esse verde menta. Menta ou mar, tá certo? Ó, pego aqui. Coloco sempre uma tampinha de lado. Pontinha do pincel. Tiro o excesso. E você vem puxando aqui um pouquinho. Se você tiver dificuldade, você pode ir com o clareador. Se você não tem esse verde, vá com pistache, verde menta, verde mar. Ó, sempre puxando aqui para fora. Essa parte de cima, você limpa mais o pincel, vem só com uma sombrinha, né, pessoal? Só um esfumado mais leve. Ó. Pronto, tá feito aí o nosso esfumado. Ainda vamos trabalhar nesses locais, então é só um esfumado mesmo. E a primeira coisa que você vai pintar nessa flor são as folhas. Se você ainda tem dificuldade em folha, você vai perder essa dificuldade agora. O que é que você vai fazer? Você vai pegar um lápis e vai marcar, ó, do meio, a linha do meio é a guia da folha. Se eu puxo setinha para cima, essa parte eu puxo seta de cima para baixo. Seta para cima, seta de cima para baixo. Vamos lá, aqui a mesma coisa. Ó. Seta para cima, seta de cima para baixo. Professor, e agora? Pegue o verde oliva, e vamos lá. Ó. Seta, linha do meio. Primeira coisa que você faz é a linha do meio e vamos puxar aqui, ó. Seta tá para onde? Para cima, ó. Setinha para cima. Seta tá para onde? Para baixo. Você vem e faz três, ó. Faz o biquinho e mais três voltinhas, ó. Uma voltinha, duas voltinhas. O número do pincel, acho que é o número 12, tá? Não tem número, mas é um número pequeno. Três e puxo aqui o excesso. Não precisa tinta de um lado do pincel. Vamos lá, ó. Linha do meio e olho para onde está a seta. A seta está para cima. Então eu pego do meio e puxo para cima. Pessoal, deixa aí o seu like, tá certo? Compartilha o vídeo se você puder. Ó, seta está para onde?
para baixo. E se inscreve também no meu canal. Venho aqui, faço 3 voltinhas. Então assim você nunca vai esquecer de pintar folhas. Pessoal, quando você assiste o vídeo, que você deixa o seu curtir, clica aí em curtir, ajuda bastante a gente, tá certo? Outra coisa, vamos esquecer o branco. Vamos pegar um verde bem clarinho, um verde bebê, uma cor mais clarinha. Olha o verde que eu vou. Verde glacial. Professor, e vai prestar? Porque a gente tem o costume de ir com branco. Vai sim. Agora, aonde tem essas partes brancas, é onde a gente vai utilizar ele, ó. Ó, verde glacial, passo aqui a linha do meio e puxo aqui um pouquinho para cima. Pouca tinta, ó. Puxo em todas ela. Puxei, puxo aqui esses excessos para cima. Lembrando que a pintura ainda tá molhada, gente. Tá fresco, né, aqui. Agora, lembra que fizemos 3 voltinhas aqui? 1, 2, 3. Vamos fazer aqui desse lado que tá branco, ó. Uma, puxo para baixo, para unir com a outra tinta. 2, e pego o excesso aqui, faço 3. 3. Olha aí se precisou do branco. 1. Tinta na ponta do pincel, não precisa colocar de um lado. 2. Tá vendo? Não precisa colocar tinta de um lado. 3. E não precisa do branco. Ó, 1, 2, 3. Precisou do branco? Não. E tá pronto aí. Se você não tem o glacial, vai com menta, vai com verde bebê, vai com verde musgo claro ou com o próprio marfim, tá bom? E já vamos para a nossa rosa. Pessoal, essa rosa eu vou lhe ensinar de uma forma bem legal. Vocês vão pegar aí, ó, amarelo, ouro. Vão chegar aqui nesse parte do miolo, ó, e fazer isso, ó, circulando dentro do miolo, tá certo? Você passa aqui e vem apagando ele, ó, circulando. Você chega nessa parte aqui, você vai dar uma profundidade. Aqui é o copo, tá? Isso aqui é o copo dela, ó. Quem riscou quis dizer que isso aqui é o copo da rosa, o meio da rosa. E aqui são pétalas. Daqui a pouco a gente vê essa parte. Você vai pegar um pouquinho do cerâmica. Dá um toque, ó, um pequeno leve toque no cerâmica aqui embaixo, para dar mais uma sombra. E vem dar aquela união, bem pouquinho, ó. Só para dar profundidade. Pouquinho, pessoal. Vou dar mais um toque para dar mais profundidade. Por quê? Porque cor escura, ela dá profundidade. Pronto. Olha que deu profundidade no amarelo. Por quê? Porque o cerâmico é mais forte que o amarelo. Agora, onde é, professor, a sombra dessa rosa? Que o risco dela é diferente. Pessoal, lembra das minhas aulas? Onde são a sombra das minhas rosas? No pé da pétala. Sempre vai ser aqui. Sempre vai ser. Onde é o pé dessa pétala? É aqui? Não, é aqui. Então, sempre vai ser, pessoal, no pé de cada pétala. A sombra, você já pega o seu lápis e já vem marcando. Vou subindo. Onde é o pé dessa pétala? Ó, o pé dessa pétala já vem para aqui. Ó, pé dela.
Então, a rosa, ó, tem esse tracinho aqui, também é uma pétalazinha. Então, não tem segredo. Em volta do copo, sombra também. Entenderam agora? Então, vamos agora na prática. Vou pintar ela de vermelho. Ó, pétala por pétala. Vermelho tomate ou vermelho escarlate. Ó, você pode vir pintando pétala por pétala. Vou fechar essa e essa aqui, ó. Essas duas. Onde é a sombra, pessoal? Você, qual a sombra do vermelho? O vinho, né? Sombra de vermelho. A gente vem com o vinho. Pego ele aqui, um pouquinho. E onde eu marquei, coloco, ó, a sombra. Tiro o excesso, porque a sombra não é contorno. Ó, onde é o pé da pétala? Tá vendo, pessoal? Que não tem essa complicação. Aqui você sempre dá uma subidinha. Tira o excesso. Pronto, já tá feito aí essas duas pétalas. Para clarear, você pode clarear com rosa chá, não vai com branco. Você pode clarear com rosa chá, ou se você tiver aí esse vermelho vivo, ó, fica lindo. Eu vou com vermelho vivo. Se você tem rosa chá, vai com rosa chá. Ó. Ele tá ruim essa tinta um pouquinho, mas eu vou com ela. Venho aqui na parte de cima, coloco e puxo o excesso. Ó, então não tem segredo. E sempre isso, pessoal. Uma pétala vai, a outra vem aqui, ó. Não pode topar pé de pétala com pé de pétala. Mesmo que o risco estiver assim, você não pode obedecer. E vamos continuar preenchendo, ó. Preencher essas duas. Pessoal, o segredo da rosa é apenas esse. Preencher sombra, que é no pé da pétala. Eu sempre tô, que posso, aí tô dando aquelas dicas de rosas, né? E se você também quer comprar minha apostila de rosas, tá? Quem ainda não comprou minha apostila de rosas, ela já vem marcada essa sombra. São 15 riscos. Eu vou colocar aqui o meu zap. Deixa eu colocar aqui em um papel rapidão. São 15 riscos de rosas, apenas R$ 20. Eu envio por e-mail ou envio pelo zap, pessoal. Tá certo? Deixa eu colocar aqui rapidão. Não comer o tempo de vocês. O meu zap para quem quer aí a minha apostila de rosas. Ela é muito explicada o risco. E tem aula aí no YouTube dela, tá certo? Ó, deixar aqui meu zap do professor Jairo, tá bom? 82 é o DDD, tá, gente? Tem que colocar esse 82. Tá aí o zap direitinho. Então, se você quer comprar minha apostila, chama aí, tá? Ó, vamos preencher essa também.
ó. Preenchemos. Onde é a sombra? Pé de pétala. Pego aqui, ó, com o próprio pincel, pincel até meio grande. Se você tem dificuldade, pessoal, o pincel é conforme a sua necessidade. Se você vê que a área é maior, você pega um pincel maior. Se você vê que a área é menor, você pega um pincel menor. Ó, pego, passo logo, dou aquela subidinha, né, que eu falei pra vocês. Aqui a gente sempre dá uma subidinha, ó. Limpa o pincel e você dá uma esfumada, ó, né, pra unir com o outro vermelho. Venho aqui, no pé da pétala. O risco, sim, esse risco é gratuito. Esse risco aqui eu vou deixar lá na minha página, Pintando com Alegria, tá? Vou deixar na minha página, Pintando com Alegria, no Facebook. Olha aí. Também vou deixar o meu Instagram. Meu Instagram, pessoal, é Pintando com Alegria. Me segue lá, tá? Ó, pego aqui a luz e vou apenas clarear. Cuidado aqui para não emendar pétala com pétala. Esse traço a gente pega aqui um pouquinho. Dá um tracinho. Apenas isso. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Olha os pés. Tá vendo? Nenhum tocando no outro. Não pode tocar um no outro. Um vem, vou organizar esse, um passa, o outro vem por outro lado, mas eles não se tocam. E a gente vem agora essa parte de cima, ó. Essas pétalas de cima. Ó. Pessoal, aqui pouca tinta e você vem, ó, fazendo essa união. Ó, fazendo esse arco para unir um pouco com o amarelo. Olha aí. Vamos pintar essa parte também, ó. Isso aqui é o copo, né? Toda rosa tem esse copinho. E vamos colocar aquela sombra do pé da pétala também, ó. Aqui, ó. Aqui, por trás desses traços, você dá um toque, leve toque. Só isso, pessoal. E agora, clarear. Vou pegar um pincel menor para eu clarear essas daí. Ó. Pego a cor que eu tô clareando. Venho aqui.
essa aqui, faz aquele arco, puxa o excesso, tintinha na ponta, pessoal, não precisa, não tem segredo, tintinha na ponta do pincel, e essas também, ó, você faz aqui umas voltinhas, tá? Com a luz. Tira. Faz só esses arcos dentro, né? Onde tava os riscos. Vamos lá. Pego aqui a cor clara e venho fazer essa parte, ó. Só até aqui. Volto aqui, puxo o excesso, coloco mais outro, ó, dois de um lado, dois do outro. Tira o excesso, pega mais um pouquinho e vem no copo, ó. Cuidado para não emendar lá em cima. Tá feito a nossa rosa. O botão. Vamos aqui, pessoal. O botão vermelho, já vamos preencher com o vermelho. Ó. Vamos pegar o vinho. E você vem aqui nesses tracinhos dele, ó. Chega no miolinho, coloca a sombra e passa apenas nesse tracinho. Vem com luz também. Ó, vem com a luz aqui, dá aquela clareada. Pronto, agora só com o oliva. Pego aqui o verde oliva e você vem. Aqui você puxa um por trás, puxa outro por trás. Você pode puxar com o pincel zero, tá? Se quiser ele mais fininho. Agora vamos pegar a cor que estávamos clareando, que é o verde glacial, para você dar volume aqui esse, ó, dar volume esse botão. Coloca um pouquinho. Certo? Coloca um pouquinho e vem, ó, dar aquela clareada, dando um volume no seu botão. Pego um pouquinho do glacial, venho aqui, ó. Tiro o excesso, pouquinha tinta. Pronto, pessoal, tá feito aí o nosso botão. Agora vamos compor em volta do nosso risco, que eu chamo de puxadinho. Pega um pincel pequeno desse e você vai dar as suas puxadinhas. O que são essas puxadas, pessoal? Ó, toco de ponta no pincel e você vem fazer esses, ó, esses arabiscos. Puxa, ó.
para compor mais o nosso risco. Ó. Volto, fui e volto por cima dele. Ó, vou dar mais uma organizada. E aqui a gente puxa. Só puxando, pessoal. Coloca, puxa, solta. Olha como fica mais legal, né? O risco. Agora você vem com um pincel maior e dá umas batidinhas, ó. Um pouquinho do verde oliva. Você vem, ó, aqui pertinho. Só dando essas batidinhas. Aquelas bolinhas que tem, pessoal, são florzinhas. E eu vou ensinar você a fazer elas. Você vai pegar um pouquinho também do verde glacial. Só assim já tá legal. Mas como tem aquelas florzinhas... Olha aí, que legal. Agora você vai pegar pincel pequeno, pincel número 8, mais ou menos, tinta branca. Perceberam que não usamos o branco, pessoal? Olha lá, tinta branca, pego de lado, ó, pincel de lado. E você vem, ó, uma, duas, três, quatro. Tudo juntinho, ó. Duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Excesso você dá batidinha. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Pessoal, tudo juntinho para elas não ficarem soltas voando. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, batidinha. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Excesso você dá umas batidinhas. Olha aí que legal. Você vai chegar no miolo delas, colocar um pontinho de amarelo. Eu vou colocar o amarelo cádmio. Olha aí o nosso lindo risco. Chega com... Ainda tem, pessoal, calma. Um pouquinho do branco, pincel zerinho. Tira o excesso. Você vem, ó. Pronto. Finalizamos a nossa pintura. Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Fiquem todos na santa paz de Deus. Que Deus abençoe a todos. Deixa aí o seu like, tá? Curte aí, compartilha, por favor. Deus abençoe a todos.